Sinto muito mesmo. Blogueiro Diff. Os caras. Os caras. Deixa eu ver. Então, infelizmente, como não estava gravando, não pegou, como fala, um monte de grupo de moto dele, infelizmente. Você perdeu. Hoje estava muito bom. Muito moto, humanos, cheio de carrão. Os caras ali. Vamos ver pra onde que eu vou. Se for aqui. Sei lá onde eu vou. Não sei dizer. Triton Surprise. A gente veio aqui uma vez no verão com quem a gente Lele e Amanda, bem aqui do onde eu tô olhando. Como que é? Banana Boat, jet ski. Olha que chique. Não estou correndo, 60 por hora. Que Deus se retemo abnai deste ulkak. Minha bunda, meu saco, quer dizer. Essas curvinhas, que legal, Kevin. Dançando. Deixa eu ver o que mais tem pra falar, né? Eita, a vovozinha. A vovozinha. Semana que vem, mentira, essa quarta ou quinta vai chegar meu Mount Chest pra colocar a câmera no peito e isso aí, né? Vai ficar melhor nos vídeos, na teoria, não sei se o som vai ficar bom também. Estamos gravando aí, galera. Meu Deus, que vergonha, eu falei sozinho. Né? Renda passiva, Tumaini, investimento. Vou parar de falar um pouco, que não sei o que falar, mas se eu parar de falar, eu vou ser muito vlogueiro de... cara. Tá gravando.
fome. Stay night. The Rainbow Recorder.
quente. Vamos ver se você sabe esse carro. Que eu não sei. Elis. Civic. Que legal, de cobre, cara. Ai, as pessoas se felizes. Gostei do cara. Legal ele.
Ah.